Hoje, temos uma joia especial para discutir a mecânica do amor, um romance cativante que mergulha nas intricadas engrenagens do coração, escrito por Alexene Farol Foumoutre. Prepare-se para uma viagem emocionante enquanto exploramos este livro juntos. A Mecânica do Amor é um livro que celebra a jornada de mulheres na área da ciência e da tecnologia em um enredo envolvente e apaixonante. A história gira em torno de Belle, uma jovem que descobre um talento secreto para a engenharia e é incentivada por uma professora a entrar para o clube de robótica da escola. Se você se interessar pelo livro ou por algum outro produto da Amazon, use meu link de afiliado, me chamando com um oi no TikTok ou acessando o link da descrição do vídeo no YouTube ou na bio do Instagram. O clube é comandado por Theo, um jovem inteligente e popular, que já tem cada passo do seu futuro bem planejado. Quando Belle e Theo se encontram, o choque é instantâneo, eles se odeiam. Mas conforme trabalham juntos em robôs de combate, Theo logo reconhece o talento de Belle e percebe que não consegue parar de pensar na constelação de sardas no rosto da garota. O que mais gostei nesse livro foi a forma como a autora retratou a jornada de Belle e destacou a importância das mulheres na ciência e na tecnologia. É tão legal ver uma personagem feminina se destacando em uma área que muitas vezes é dominada por homens. No entanto, alguns leitores podem achar que a trama é extremamente demorada em aspectos técnicos da robótica. Com cenas que variam da explicação sobre a utilidade de um pistão às infinitas possibilidades de materiais ideais para se construir um robô funcional. Esses detalhes, embora interessantes, podem tornar a leitura um pouco lenta para aqueles que esperavam mais romance. A Mecânica do Amor é um livro que desafia as normas, quebra barreiras e celebra a força e a determinação das mulheres na ciência e na tecnologia. É uma leitura obrigatória para todos os amantes de livros que apreciam uma boa história com personagens fortes e uma trama envolvente. Se você gostou dessa resenha, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal. Até a próxima!